Eu sou a Rose Cilento da Mapa. Eu sou responsável pelo atendimento comercial da Dimensional dentro da Mapa. A Mapa é uma empresa multinacional que pertence a um grupo americano. Ela chegou no Brasil há mais de 20 anos com a aquisição da Mucambo. Hoje eu estou aqui para falar da parceria que há entre a Mapa e a Dimensional. Essa parceria iniciou-se em janeiro de 2011 e ao longo do tempo foi se solidificando. Trabalhamos com um time experiente e especializado sempre à disposição da equipe comercial e técnica da Dimensional, com foco em desenvolvimento em vários segmentos do mercado nacional. Sou Fábio Lima, faço a coordenação técnica e desenvolvimento da Mapa, atuo no Brasil inteiro coordenando os desenvolvimentos do nosso time.